Olá, meus amigos do canal do Cícero e da Madalena. Nós estamos passando aqui hoje e parando na beira da rodovia que liga a cidade de Caldas a Santa Rita de Caldas. E a gente sempre passa por aqui e nós nunca paramos para fazer uma pequena matéria desse lugar. Está sendo totalmente revitalizado o lugar. É uma gruta que tem aqui nesse pequeno lugarzinho na beira da estrada. E eu vou mostrar para vocês aqui o trabalho que está sendo feito. Muito bem caprichado. Tem um senhorzinho ali trabalhando, montando um Fusca, que vai ficar aqui como uma exposição. E hoje está chovendo um pouquinho, mas mesmo assim eu quero fazer essa matéria para vocês. Uma pequena plaquinha escrita aqui: a esperança fortaleça a nossa fé. Aí tem um caminhozinho muito bem arrumadinho. Aqui também tem outro lugarzinho aqui, outra plaquinha: Santa Rita, discípula de Jesus. E por aí vai. Pode ver que cada plaquinha dessa, Deus te abençoe e te dê a paz, conduz aquela pequena gruta que eu vou mostrar para vocês ali. Feliz quem confia no Senhor, essa plaquinha aqui está dizendo. E aqui colocaram bancos, limparam, fizeram uma escada. Isso aqui já tem muito tempo, essa escada que eu estou subindo aqui tem muito tempo. E aqui fica a gruta, né? Com a estátua, a imagem de Santa Rita. E aqueles que desejam colaborar com alguma coisa, pode colocar aqui ou pode colocar na oferta que eles têm aqui. A pessoa pode colocar uma ajuda para a manutenção, com certeza, desse lugar. E aqui tem as famílias, né? No caso aqui, a família Tibério agradece a graça recebida em maio de 81, 22 de maio de 81. Aqui em cima tem mais uma outro agradecimento de 74, uma senhora chamada Amélia C. Perondi. Aqui também tem outro, mais uma, agradecendo a graça recebida. Ali tem mais duas, e por aí vai. Conforme vão recebendo as graças, vão colocando as placas de agradecimento. São tão caprichosos, gente, que tem até um gelzinho aqui, ó. Mas na verdade é um gel antisséptico, por conta do coronavírus. Aí eles fizeram, atrás da gruta, e em cima da gruta, uma plantação muito bem feita. Várias qualidades de flores tem aqui em volta. Tem água aqui da serra, olha que belezinha. Olha que bom. Água da serra, fresquinha, ó. Imagina no calor, que delícia que não deve ser isso. Hoje tá fresco, né? Não tá frio, tá fresco. E eles então deram um talento, como a gente fala, nessa gruta de Santa Rita. Ali em cima tem uma placa indicativa, gruta de Santa Rita. Aqui está a estátua, como eu já mostrei para vocês, a gruta em si. E vou continuar mostrando o que eles fizeram. Fizeram até ninho ali, ó. Tem até ninho para canarinho, né? E agora eu vou descendo. Como eu disse para vocês, na beira da pista, eu sempre passava aqui, mas eu nunca parei com a Madalena para fazer uma matéria por conta da pressa. Mas hoje eu falei, não, hoje eu vou tirar essa pressa, que às vezes não leva a nada, e vou parar lá e vou fazer uma matéria daquele lugar. E aqui estou eu fazendo essa matéria para vocês que um dia vão passar por aqui, vão se lembrar. Fizeram até um boneco de madeira. Olha que inteligência e que simplicidade. Pegaram várias bolachas de madeira e fizeram aqui, com muita criatividade, um pequeno boneco. Olha que lugar lindo que fizeram aqui. Tem umas árvores perto de uma mata. Plantaram umas flores lindas. Beijinho. Ficou muito lindo. Que lindo, Cícero tá ali em cima.
aqui é chamada Gruta de Santa Rita. Tem um playground aqui. Pra quem gosta de vir aqui, ó, muito bonito. Trazer criança. Muito bonito. Hoje tá um dia chuvoso. Mas tá um dia bonito. Aqui na beira da rodovia, como o Cícero já mencionou. Olha, gente, nosso carro tá aqui. Parece que tá começando a pingar. Bom dia. Tudo bom? Tudo bem. O senhor tá reformando pra ficar aí de enfeite? O senhor tá reformando pra ficar de enfeite? Vamos plantar uma flor dentro dele. Ah, é? Nossa, vai ficar bonito, hein? Vai ficar. Que coisa, nunca pensei nisso. É. Eu tô arrumando ele, pintei ele. E vai ficar bonito, hein? Vai plantar flor aqui? Tudo? Ah, é cheio de terra. Entendi. Vou fechar ele por baixo, é cheio de terra. Entendi. Nossa, vai ficar muito bom. Vai ficar bom. Mas de outra vez que passa aqui, eu quero filmar de novo. Então, como que é o nome do senhor? É, Norival. Norival? Isso. Ah, prazer, senhor Norival. Meu nome é Madalena. Ah, prazer mesmo. Ele é meu esposo, Cícero. Ah, você mora onde? Limeira. Ah, Limeira? É. Ah. O senhor conhece lá? Conheço. Conhece? Tem parente que mora lá. É? É. Ah, que legal. Que bairro lá? Não sei. Não sabe? Não sei. Aqui é muito grande. Lá, ah, lá é grande? É. É que às vezes o bairro, assim, falando, a gente até conhece, né? Mas é, é muito grande. Até é difícil de saber. Então, eu não sabia onde é. Pode ficar à vontade, hein? Tá bom. Obrigada. Aí aqui tem uma... Eu tô aqui com uma... Essa água aqui é de mina? É de mina. É? Ah, sim. Olha aqui, gente. A água fica descendo aqui, porque a água é de mina, ó. Olha que delícia, ó. Geladinha. Uma delícia. Eu vou tomar água. Não dá pra filmar porque... Vou filmar a torneira aqui, ó. Água potável enquanto eu bebo água. Ai, delícia. Delícia mesmo. Tem umas flores lindas aqui, ó. Muito bom. E as plantinhas vão agradecer a Deus pela chuva, viu? Porque... Chuvinha, muito boa. Tem mesa, ó. Tem até resto de comida ali. Com certeza o pessoal vem no final de semana pra... É, como é que fala? É rezar aqui, né? E fazem as suas devoções e para aqui pra comer. Aqui, ó. Ai, tá dando uns pingos gelados, gente. Tô debaixo da árvore aqui. Dando uns pingos. Bem geladinho. Olha, que coisa linda. Plantado na carriola. Como vocês ouviram lá dentro do Fusco, ó, ele tá trabalhando pra plantar flores. Muito chique. É uma ideia bonita mesmo. Aqui tem um boneco de madeira que tá... Como que fala? É um boneco de feito em madeira, porém... Idealizando um boneco de gelo. Olha aqui os pneus com beijinho dentro. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Olha o Cícero ali, ó. Ele tem, acho que é hortênsia, né? Hortênsia, margarida, beijinhos, dálias, aquele veludo e muitas outras. E eu vou parar aqui, ó,
Vou parar minha gravação aqui nessa flor aqui, porque daí o Cícero continua. Não sei que fruta que é essa não. E ali tem alguma coisa de monjole, que eu tô vendo uma placa. Olha aqui, mais uma torneira, né? E tem alguma coisa ali que eu não tô vendo onde é que... Ah, aqui uma mesa com alguns bancos. E ali tem uma placa escrita monjoleiro. E agora eu fiquei curioso. Se é monjoleiro, se não tem monjole, vai ter. Tem um caminhozinho aqui. Tem um caminho aqui, ó, monjoleiro. Mas por enquanto não tem ainda. Bom, pelo menos eu não tô vendo monjole. Monjoleiro. E mostra pra lá, mas pra lá por enquanto não tem nada. Eles vão com certeza fazer um monjole, que vai ser muito bom, porque vem água da serra, né? E eles vão, com certeza, vão canalizar essa água. E vai ficar batendo monjole aí 24 horas. E o lugar é muito agradável, muito bonito. Florido, como eu disse para vocês aí. Ó, várias qualidades de flores que estão plantando. Que beleza, gente. Olha que coisa mais bonita. E o povo brasileiro é um povo muito religioso. Olha aqui. Então, cada um tem a sua forma de pensar. Tem a sua forma de agir quanto à religião. E aqui, nesse caso, é a Igreja Católica Apostólica Romana que faz com que as pessoas tenham essa conduta. Eu estou vendo aqui umas frutas. Não estou entendendo que frutas são essas, não. Ó, tá vendo? Não sei que fruta que é essa, não. Ó. Eu vou ver se aquele senhorzinho ali sabe. Qual o nome dele? Bom dia. O senhor sabe qual o nome dessa fruta aqui? Você perturba muita coisa me lembrar que... Mas ela é comestível? É comestível. Olha, gente, ele está dizendo que é comestível. Tem uma castanha? Dentro aí da castanha tem uma amêndoa que você come ela. Ah, é? É. Isso aí é lá do Pará, daqueles lados da... É um coco, então... Não é coco, é, mas não é bem assim, da família do coco. Tá vendo? É... Esqueci o nome dela. É. Mas é bom, por ela dá para ter uma noção. Tem mais no chão. Se pegar uma bem amarela, bem... Madurinha? Tem que quebrar com martelo. Ah, entendi. É bom, né? Dá para lavar ali bem. É, Madalena. Foi o que ele falou, quebrar com martelo. Ó. Não, né? Quebrar com martelo mesmo. Oi? Aqui uma. Ah, quebrou só a casca ali fora. Só a casca, mano. Não dá pra. Madalena tá mostrando essa daqui, quebrou só a casca de fora. Dentro. Mas aqui dá pra tem tirar. Mais ali, ó. Aqui tem bastante aqui dentro, ó. Tem um monte aqui dentro, ó. Ó. Pegar essas aqui. Quem sabe eu consigo tirar a semente. Parece que algum animal deu uma ruída nessa daqui, ó. Tá vendo? Parece que deu uma ruída na casca. Tem outra aqui, eu vou levar umas aqui, quem sabe eu consigo tirar a semente, né? E a gente propaga isso. Aí, quem sabe eu consigo tirar umas sementes daqui e fazer muda. Ah, é só como eles pensam nas coisas, gente. Que a subida de cadeirante eu não tinha visto. E aqui ele tem um... Madalena já passou por aqui, mas passar duas vezes não quer dizer nada. Tá colocando um fusca. Eu só espero que as pessoas respeitem. Eu até vou pedir aqui que vocês respeitem o trabalho das pessoas, porque o amor com o que eles estão fazendo aqui é muito grande. Se você passar aqui, por favor, não mexa de forma nenhuma no que está sendo feito, não, gente. Ajuda a conservar. Às vezes vocês mexem num negócio que não tem nada a ver, vocês podem carregar uma maldição. Então respeita. Ele está fazendo com muito carinho o trabalho dele aqui, ó. E vai ficando bom, vai ficando bonito na beira da estrada, vai embelezando. Vocês param para descansar com a família. Será que vai ter alguma coisa de comer aqui futuramente? Uma lanchonete, alguma coisa assim? Não, né? Não. Mas aí vocês param com a família, vem tomar uma água. Aí, ó. Vem tomar uma aguinha. Tá vendo? Pode ficar aberto aqui 24 horas que não tem problema.
Aí tá marcado aqui água potável, mas só que tem uma plaquinha aqui, ó, fechar após usar. Então tem problema assim. Fecha. Olha que graça. Ó. Tá vendo? Aí vocês parem aqui pra descansar. Dá até pra tirar uma soneca aqui, viu? Dá pra encostar o carro ali, ó. Muito bem feito o trabalhinho deles, ó. Ó. Uma casinha lá em cima pra pássaro, né? Eles estão pensando, gente. Estão pensando com carinho. Tem balanço pra criança. Balanço pra criança. Fizeram até uma barca. Uma barquinha, ó. Tem uma gangorra. Aí a gangorrinha. E fizeram até uma barquinha. Só que não tá pronta ainda. Filmei bem. Uma carriola cheia de plantas. Ah, ele falou pra Madalena ali, ó, que tem que deixar aberta aquela torneira, não pode fechar, senão estoura os canos. Ah? Tá, eu lavei minha mão aí. Bom, gente, é uma matéria curta, mas é uma matéria de... até de utilidade pública, né? Porque vocês agora estão sabendo que antes de Santa Rita, tem esse lugarzinho pra vocês descansar com a família na viagem. Meu amigo, bom trabalho. Tudo de bom pro senhor. Felicidades, viu? E vamos pegar o nosso carro e vamos embora. Nós temos um trecho agora para seguir. Mesmo na chuva, devagar a gente chega lá. Um abraço a todos vocês. Fiquem na paz.